Autorizado, bola rolando no brinco de ouro. É mais um jogo do torneio início, é o Guarani Store e o time do Flecha 1911 é o Samuel no gol. Camisa número 1, 4 é o Alepena. Isso aí, e tem o Rui, olha ali o craque da camisa número 5. Bruno Stefanato é o 11 e o Vinícius é o 8. E o time do Guarani Store é ele, João Carlos, camisa número 1, dá no gol. E também 86 é o Lelinho, 10 é o Valente, 7, 8 é o Mauro, MacGyver, 11 é o Marques. Opa, tá valendo o Magaia ali, ajeitou ruim. Bruno Stefanato bateu, João Carlos. João Paulo, perdão, defesaça. Lá vem Lelinho, domina, ajeitando. Lá vem na quadra, no fundo da quadra, ajeitou. Valente na direita. Arbitragem só em cima do lance. Mauro MacGyver dominou, deu uma resbaladinha. Rui faz o corte. Bruno Stefanato não deixa sair, sai tocando errado para um lado, para o outro. Mauro MacGyver jogou, se pegar é bom. Não deixou ela sair. Opa, arbitragem não apitou. Tá valendo, a bola tem que sair inteira. Lelinho dominou na linha demarcatória da quadra. Lá vem de primeira, belo passe do Valente na cara do gol, pode ser agora, bateu pra fora. Jesus Cristo, o Flavião não perdia esse gol, certeza que ele fazia. O narrador então tava ali dando carrinho pra entrar com bola e tudo. Tiro de meta já cobrado. Rui ajeitou, Vinícius, Alepena. É, esse que já treinou o Bugrão. Isso aí, esse é craque, é fera. Rui, passe ali curtinho. Bruno Stefanato, por elevação, Vinícius não entendeu a jogada. É apenas lateral para o time do Guarani Store. Lelinho tenta passar, ajeitou. Mauro MacGyver, Vinícius vem na marcação. Voltou mais atrás, tem passando Vinícius na cobertura. Mauro MacGyver só observa para um lado, para o outro. Vinícius, Lelinho, volta na quadra para um lado, para o outro, tenta sair, empurra. Vinícius não desiste, acha Max do outro lado, tenta passar pelo Pena, conseguiu, tá valendo. Ajeitou, Mauro MacGyver bateu para fora. Não perde esse gol, querido. A gente vive de gol, a gente quer gol, a Fúria quer gol, todo mundo quer gol. Passe errado do Bruno Stefanato, caiu, contra-ataque com Valente, pode ser agora. Fintou, vai bater, preferiu o toque, tocou errado. Mauro MacGyver, Bruno Stefanato divide com ele, ajeitou mais atrás, em cima do símbolo do Bugrão. Leandrinho recebeu do MacGyver. Vinícius na marcação, faz o passe, lá vem Valente na entrada da área. Rui na marcação, vem, toma ali a bola, joga pela linha de lado, é o lateral. Clube da Picanha Trend, Mauro MacGyver recebeu, opção na esquerda, Max, para um lado, jogo na frente, Valente, saiu Samuel, ruim na marcação, a bola saiu, e o Valente também saiu, é o lateral Indy, já cobrado, Alepena recebeu, vem avançando, na marca de 3:30 jogados, achou o Bruno Stefanato, opa, ergueu e não deixou cair. O Bruno Stefanato, é isso aí, meu Deus do céu, é o lateral Steenkamp, cobrou, não, é o lateral para o time do Guarani Store, lateral Steenkamp, o nosso patrocinador Lelinho saiu, olha o Valente, tentou cortar o Rui, vai bater, não, conseguiu bater, olha ali o toque, e o último toque do Flecha é lateral Guarani Store, já cobrado e afasta o perigo ali o Vinícius. Vão dar um bom dia pro Bruninho. E aí, Bruninho, mais uma vitória do GR? Bom dia, é isso aí, né? O pessoal falou que era o time mais fraco, então o mais fraco tá aí, vamos ver. Olha o Mauro MacGyver, é caixa! No fundo do gol! MacGyver! Mauro MacGyver, Mauro MacGyver, Mauro MacGyver, abre o placar aqui no brinco de ouro, na marca de 4:43 jogados, Guarani Store 1 e nada para o time do Flecha. Fala, Bruninho, conclua aqui para nós. É isso aí, o jogo tá pegado, esse torneio início aí é pra gente se conhecer. Mas todos os jogos, ele muito equilibrado. Tá bacana, hein?
top. Vai deixar o seu gol hoje? No próximo tamo aí, vamos tentar fazer o gol sim. Olha o Rui, João Paulo. Saiu Samuel, desvia com o peitinho. Lá vem, olha ali o Vinícius, bateu em cima do MacGyver, derrubou ele com a força do chute do coice de grilo. Meu Deus do céu, o MacGyver caiu, está levantando. É um oferecimento para Candreva, Caipirinhas Caipiroscas e o Torresminho mais saboroso que o Rui que chutou adora. É o lateral clube da Picanha Trend. Ajeitou, Vinícius dominou, estava amarrando a chuteira, mas estava ligado no jogo. A Lepena não consegue fazer a parede. É lateral, não, é tiro de meta para o João Paulo. Jogou lá na frente, Lelinho dominou lá pro Visual X Campinas. Comunicação e cenografia, tudo para sua obra. Vinícius ajeitou, Bruno Stefanato deixou com Vinícius, novamente vem avançando para um lado, para o outro, deixou com o Rui, toca na frente, Stefanato tenta fazer o toque, teve desvio do time do Guarani Store. Na marca de 6:20 jogados, é o primeiro e único tempo. Por elevação, Vinícius tenta o domínio. Olha o Valente, não consegue pegar a bola. Rebote para o Rui, bateu em cima do Lelinho. É agora, Valente, cara a cara com o Samuel, vai bater, bateu para fora. Liga o GPS, taxista, que você conhece o caminho para as corridas, mas não para o gol. Alepena recebeu. Vem avançando, Rui é opção, jogou na frente, Mauro MacGyver faz a interceptação, Max de primeira, ajeitou, Valente de novo, se tocar é bom, tocou errado, Rui recebeu, tenta fazer o passe, não consegue, Max, lá vem Vinícius, faz o corte, ainda consegue pegar a bola no toque do Valente, Lelinho tenta na marcação, ajeitou do outro lado, olha o Stefanato, bateu de bico pra fora! E o nosso patrão Barbieri faz a defesa lá atrás da quadra. Valente recebeu o tiro de meta. Já está valendo, é rapidinho, viu, gente? Fica ligado. Rebote, Stefanato ajeitou com o Vinícius, vai bater, fintou para um lado, para o outro. Valente faz o corte, ajeitou novamente, Pena. Bateu de bico em cima do Valente. Olha o Stefanato na dividida da bola. Max afasta o perigo. É o lateral Indy que o Samuel, 80 minutos de aquecimento. Hoje não teve nem 5, né, Samuel? Que beleza para aquecer. Vinícius ajeitou, Stefanato tentou, passou no meio de dois. Desvio. É apenas tiro de lado para o time do Guarani Store já cobrado. Lá vem, opa! Teve desvio, o lateral foi pro Flecha. Desvio de novo, agora é escanteio para o time do Guarani Store. Isso aí. Lelinho na bola. Olha o Mauro MacGyver por cima do gol. Samuel já sai jogando rapidinho com o Stefanato. Vem avançando, tocou Vinícius. Tenta fazer o lance, Max na marcação. Olha o rebote, Valente tá ali, ele, o Rui. Fintou, saiu Samuel no carrinho. Não chega nem encostar na bola, tocou sim. Não tocou, segundo a arbitragem. Ah, o Samuel saiu espertamente ali. E não tocou na bola, lateral Candreva já cobrado. Stefanato ajeitou com o Pena, se tocar é bom, saiu o goleiro, bateu pra fora! É tiro de meta aqui no Brincão de Ouro. Na marca de 9:53, sai tocando errado João Paulo. Vinícius faz a interceptação, Rui vem chegando, ajeitou na frente. Stefanato, Max, dividiu, não, é o MacGyver, tocou, opa! Acabou tocando na mãozinha do Valente. É falta para o time do Flecha. É isso aí, na marca de 9:15 jogados. Meu Deus do céu. Autorizado. Olha o Vinícius na bola, correu, bateu em cima da barreira. Lelinho corre no rebote. Fintou, saiu jogando, Vinícius tocou na lateral de primeira, João Paulo já sai jogando, ele, o Rui, Lelinho pode ser agora, pode ampliar, bateu, Samuel, defesaça do goleiro,
flechada do Lelinho, flechada do Samuel e a bola foi pela linha de lado. É lateral, Orley, assessoria já cobrado, Valente na bola e não há tempo para mais nada. Final de partida, Guarani Store 1, time do Flecha 1911, nada, passando a régua para a Steam Camp, indica Andreva, clube da pequena trem de Visual X e é o campeonato interno futsal, primeiro semestre 2024, abraço e até já.